Mais uma temporada do jogo da EA de futebol está chegando ao fim. Sim, FIFA 23 está chegando ao fim e com isso a gente tem já bem próximo o EA Sports FC. E uma coisa que a gente sempre tem no FIFA e provavelmente a gente vai ter também no EA Sports FC são os bugs. Hoje vamos reagir aqui aos melhores bugs, aos bugs mais engraçados. Tipo isso. Olha o que aconteceu, mas já deixa o like e se inscreve no canal. Se você curte esse conteúdo aqui, mano, eu queria falar uma coisinha pra vocês. Você deve gostar de FIFA, vai gostar provavelmente do EA Sports FC, então fica ligado que eu vou fazer um sorteio, alguns sorteios do EA Sports FC lá no meu Instagram, @lucasescordeiro, perto do lançamento do jogo, e falta muito pouco, então fica ligado, vai me seguindo lá. Ó, tipo assim, ó, jogador invisível. Isso aqui, eu acho que não é bug, tá, gente? Eu acho que isso aqui é algum mod que eles botam no jogo e acaba destruindo. Eu nunca vi um desse. Desse assim eu nunca vi. E agora, isso é bem real. Isso é bem FIFA. Isso aí acontecer é bem fifinha. Nossa senhora! O jogador saiu girando muito. Aí, vai, meu atacante. Driblou. Nossa senhora, mas não conseguiu salvar o lance. Que nervoso que dá, né? E quando é contra você, mano, dá muito mais nervoso. Que isso. Virou um celular da Motorola, mano. Olha que bola. Goleiros, né? Goleiros no FIFA. Vai. Nossa. E é claro, sempre tem os lances que quando não é pra você fazer gol, você não vai fazer, né? E o jogador ali ficou enroscado no goleiro, mano. Mais um que gira muito. Olha lá. Que isso? Isso aí bateu o recorde de giros no ar, né? Sério, ele podia entrar no Guinness. Tá maluco. E rolou o gol no lance. O que é melhor ainda. Olha isso. Mano, você podia ficar contando. Você ia perder a conta de tanto que ele girou. Ok. Olha o goleiro. O goleiro ficou preso na trave, manos. O goleiro simplesmente ficou preso na rede na trave. Ô, louco. Não, vai ser gol. Ah, tá. Foi pra fora. É muito bom. Nossa. Beleza. Vai rolar um... Ó, vai enroscar. Ele conseguiu roubar a bola. Ele deu um carrinho no goleiro. Ele roubou a bola, fez gol e não foi falta. Beleza. Que isso? E olha o goleiro. Bugou o goleiro, mano. O chute foi tão forte que bugou o goleiro. O goleiro ficou preso. Eternamente. Que isso? O jogador do Barcelona comemorando? O que aconteceu aqui? Ah, tá. Deve ser o Ultimate Team isso aqui, né? É, tá, beleza. Tá, não viajei aqui porque é o cara que bateu da Argentina. O outro time tá aqui, ó, Maradona. Enfim, tá usando o uniforme. Tá tudo certo essa parte, só o goleiro que bugou mesmo. Só o goleiro que bugou. Que isso? O que aconteceu aqui? O sistema ali de jogo de corpo, né? Tá funcionando direitinho. Aí, ó. Mas não foi falta, não. Pera aí. Estamos vendo um monte de erros no jogo, bugs, fails. Mas, cara, isso aqui não foi falta. Gente, traz o VAR aqui comigo. Chama o VAR aí. Se liga, lançamento. Não, não foi. Pode reclamar, não foi. Não foi, foi no jogo de corpo. Foi ombro com ombro. Agora, isso é falta. Que isso, mano? Aí, ó, isso. Sem comentários. Ai, ai. Vamos ver o que vai rolar aqui. 3 segundos, 4 segundos. Nossa senhora. Não, e pior que tem um bug nesse FIFA 23 que você faz uma jogada rapidinho ali do meio campo, já deixa o atacante na área pra fazer o gol. Ih, o goleiro tá lá ainda. Vai ficar pra sempre ali o Ter Stegen. Mudou até o ângulo da câmera, mano. Sensacional. Que isso, velho?
Não dá, cara. Não dá. Não dá. Van Dijk dormiu. Beleza. Por cima do goleiro. Ai, mano, o zagueiro já tinha tirado. Era só chutar pro lado, pra fora, sei lá. Manézinha. Driblou, chutou. Que isso? Muito bom. Benzema já no novo time dele? Não, acho que não. Ai, é outro uniforme qualquer. Nossa senhora. Mais um jogador preso nas redes. Tá, esse aqui não só na rede. Parece que ele tá preso numa câmera ali também, velho. Driblou. Que isso? É completamente sem comentários. É tipo um bug atrás do outro. Eu sei que não são só bugs, são fails e coisas que acontecem ali no jogo, né? Mas, cara, é bizarro, mano. É bizarro. Aí, ó, o Van Dijk chutando o jogador. E agora? Tá se... Cadê o goleiro? Beleza. Isso aqui o goleiro tinha feito a posse esportiva, mano. Ele apostou que o time dele ia tomar um gol naquele minuto. Que ele ia fazer um gol contra. Aí ele resolveu acabar com esse problema. Olha lá, a bola é pra fora. Ele falou, não, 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 não. Vai entrar. Agora que eu vou ganhar minha aposta. E ganhou. Pegou? Ai. Nossa. Três dedinhos, hein. Mas pode ter sido um cara que é ruim mesmo, né? Mano, essa galera que joga competitivo do FIFA, olha, eu não sei como é que tá a sanidade mental dos caras, porque, mano, na moral mesmo, hein? É cada uma que acontece. Segue o jogo. Segue o jogo. Nossa. A bola volta pra ele de qualquer forma. Pênalti. Parabéns. Tá carregando pelo meio. Nossa, voltou pra ele. Impedido. Tava impedido mesmo. Isso que quebra, hein? É isso que quebra, mano, o goleiro. Esse aí já se quebrou todo pra fazer a defesa, né? Ele deu o jeito dele, né? Olha aí, ó. Ele deu o jeito dele. Se machucou? Com certeza, né? Depois se aposentou. Mas ele pegou. Que isso? Pai, que medo. Que medo desse jogo, mano. Werner. Mas driblou, né? Quebrou a perna, mas driblou. Rapaz do céu. Chutou de um jeito estranho, mas fez o gol. Esses aí do modo carreira, pelo amor, mano. Olha o Arnold, velho, como ele ficou. Nossa. Esse lance aqui, por exemplo, se liga. Por que o goleiro não encaixou essa bola? Tava na altura dele, no meio, e não foi forte. Ele poderia ter encaixado, mano. Ele rebateu, dando um pulo muito esquisito, e tomou o gol. Tá... Na trave, voltou, gol contra. Meteu o chute, gol contra mesmo. Isso aí aconteceu comigo. Essa jogada aqui, especificamente essa jogada aconteceu comigo, manos. Eu acho que deve sair essa semana no canal. Eu tava jogando draft e o meu jogador do nada fez uma parada dessa. Ele deu uma arrancada assim, mas não foi natural do jogo. Deu um bug absurdo. E ele saiu assim, ó, na frente de todo mundo. Tipo esse do Rivaldo, mano. Da hora demais, mano. Da hora demais. Pênalti. Foi o Kane que atacou o cara. O Kane que bugou e foi pra cima do cara. O juiz deu pênalti. Mbappé.
Nossa. A parada é o seguinte, né? O FIFA 23 tá acabando, como eu falei pra vocês, né? Vamos ver como é que vão ser os bugs no EA Sports FC. Quem tá ansioso, comenta aí. Tamo junto e até mais.